Kim Kell. Bem-vindos ao curso de guitarra para iniciantes do site da Guitar Player Brasil. Se você quer aprofundar o seu conhecimento deste maravilhoso instrumento, esta vai ser a sua porta de entrada. Vou colocá-los em contato com as principais técnicas e truques, tudo através das músicas mais conhecidas das feras mais famosas. Antes de mais nada, deixe-me apresentá-los a este querido instrumento que me acompanha há mais de 30 anos. Uma guitarra é composta de um braço, um corpo, knobs de tonalidade e volume, ferragens, pickups ligados a uma chave seletora, tarraxas para afinação e um jack que você liga no amplificador. Agora vamos afinar a guitarra. Primeira corda, Mi. Segunda corda, Si. Terceira corda, Sol. Quarta corda, Ré. Quinta corda, Lá. Sexta corda, Mi. Para facilitar o seu trabalho, eu sugiro que você adquira um afinador eletrônico. Existem diversas marcas no mercado e é uma ferramenta muito útil também para educar o seu ouvido. Esta é a palheta, um recurso que quase todos os guitarristas usam para tocar. Existem diversos modelos e espessuras e ela pode afetar o seu som. Você deve escolher a que você mais se adaptar. Eis a maneira correta de segurar uma palheta. Você deve manter ela bem perpendicular às cordas para que o seu som não saia raspado. Agora eu sugiro a você um primeiro exercício de palhetada alternada. Palhete as cordas o mesmo número de vezes sucessivamente, aumentando a velocidade à medida que você se sentir mais à vontade com a execução do exercício. Veja no exemplo. Ao longo destas aulas, nós vamos ver vários exercícios para construir e aprimorar a sua técnica. Eis o primeiro deles, para você fazer com as duas mãos. Repare que cada dedo que você põe no braço, ele se mantém lá. Isso é para criar uma empunhadura na sua mão. Então isso é muito importante. Não tire os dedos que você colocou no braço antes de chegar ao fim da sequência. Cada espaço desse delimitado pelo traste é uma casa que equivale a meio tom na escala. Agora a parte B desse exercício cromático.
É a mesma sequência em uma ordem descendente. Este exercício visa construir uma empunhadura e uma coordenação. Ele vai ser sempre útil para você como aquecimento também, lá na frente quando você já for um guitarrista experiente. É um simples exercício cromático e deve ser executado em toda a extensão do braço. Vamos ver aqui o desenho básico da escala pentatônica. Aqui no caso, na tonalidade de Lá. O riff é a assinatura da música, é a espinha dorsal, o tema principal da música. Hoje vamos aprender como se toca o riff de Satisfaction dos Rolling Stones, que foi o tema que abriu a nossa aula. Ele é inteiramente executado na corda Lá, com as técnicas de palhetada alternada. Bom, essa foi a nossa primeira aula e eu tenho certeza que nós vimos coisas importantes para a sua iniciação no mundo da guitarra. Esse aqui é o site da Guitar Player Brasil, o curso de guitarra para iniciantes. Eu sou Kim Kell e até a próxima aula.